Pela cidade do carro. Okay, thank you.
comecei a conversar. Será que tá barato? Esta via aqui tá, vai até lá na montanha. Quem gosta da caminhada, vem comigo.
termômetro. Que até lá é uma longa caminhada. Já caminhei assim. Já fiz esse caminho semana passada. Foi bem legal. Mas é cansativo, porque agora é o tempo todo de subida.
Thank you.
existem umas maneiras mais fáceis de vir aqui. Uma delas é este ônibus aí. Olha a vista da cidade. Eu andei de lá, do centro. Encarar essa trilha que não é fácil também. Para quem quer fazer step na academia, aqui ó.
Psycho. What? Go up this side. Okay. Go in this side. Thank you.
Essa caminhada só é recomendada para quem tem um bom preparo, que não é o meu caso, que estou acima do peso.
e parece que não tem fim. Se anda, anda, sobe, e parece que não chega a lugar nenhum. Thank you.
cansa. Cansa muito, mas dá uma tranquilidade, uma paz. Mas você fica quase morto. Oh.